Neste momento, transfiro a presidência da mesa diretora para o vereador Adriano Batista Moreira. Boa noite a todos aqui presentes, aos vereadores, à mesa diretora. Solicito à vereadora Rosilda Maria de Souza que ocupe a tribuna para apresentação de seu requerimento. Boa noite, presidente. Em seu nome, boa noite a todos aqui presentes. Presidente, eu venho aqui requerer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 33 e 68, inciso 14 da Lei Orgânica Municipal, que seja encaminhado ao gestor da Educação Municipal, senhor Graucio Henrique da Silva, mediante aprovação do plenário, o presente pedido, a fim de que seja fornecida a esta casa os seguintes documentos por intermédio de certidões ou cópia autenticadas referente à designação dos profissionais da educação para o ano de 2017. Edital de divulgação de vagas para designação publicado no mural da Escola Municipal Portal das Letras. Listagem de classificação por contagem de tempo exposto no mural da Escola Municipal Portal das Letras, referente à função de merendeira. Ata referente ao resultado da designação para o preenchimento das vagas para compor o quadro de funcionários da escola, inclusive de merendeiras. Justificativa. Tal solicitação tem como único objetivo o exercício de ação fiscalizadora, inerente ao cargo do vereador. Eu venho aqui requerer pelo seguinte, que há anos é feito, é publicado o edital, as pessoas vão fazer, tanto professores como merendeiras, elas fazem a inscrição no final do ano. Aí foi feito em 2016, final de 2016, para ser designado em 2017. E nesse documento é feita a contagem de tempo de cada profissional, porque ele é contratado, ele não é efetivo. Então, nós temos contratados que trabalha no município há muito tempo, que trabalhou em escolas rurais, que enfrentou chuva, enfrentou cavalo, enfrentou boi, enfrentou cachorro, você entendeu? Para adquirir aquele tempo que o profissional tem. Então, se ele tem 2, 3, 4, 5 anos, é feita a classificação de primeiro, segundo, terceiro, quarto lugar. Mas o que está acontecendo dentro da nossa cidade? É feito isso, presidente. Só que, infelizmente, chegou em tal pessoa lá, aí ele não levantou a bandeira para ela. Aí não levantou a bandeira para ela, aí não chama o profissional para trabalhar, não. Aí ela vai, não é cargo de confiança. Aí ela indica uma pessoa de cargo de confiança para trabalhar. E aquelas pessoas estão aí esperando para ser chamado, porque ele ralou para adquirir aquele tempo, aquela contagem. Então, eu quero dizer para vocês que o prefeito, quando ele é eleito para todos, seja eu do PV, do PL, do PT, seja do partido que for, ele é o nosso representante, ele é o nosso funcionário. Porque, querendo ou não, ele nos representa. Então, nós temos que ter o direito de dignidade, de consideração, de carinho. Então, eu quero pedir para a prefeita, se ela ama o povo de Santo Tomé, ela respeita o povo de Santo Tomé, mas que ela olhe para o povo com carinho. Não, você é do PL, ah, você foi contra mim. Que bom, você foi contra, mas agora eu vou mostrar para você que eu sou boa. Que você é do município, que você é interessante. No meu 4 anos de exercício, eu quero você trabalhando.
Não é porque você foi meu adversário que você não vai ser contratado. Então, nós temos que acabar com essa indiferença dentro de São Tomé das Letras. São Tomé é muito pequeno. O povo é um povo sofredor. O povo merece trabalhar e lutou por aquilo. E se ela foi eleita, porque o povo achou que ela ia representar bem eles. E aqui fica a minha indignação. E não tendo mais nada... Requerimento em votação. Quem não estiver de acordo, que permaneça como está ou se manifeste. Requerimento aprovado por unanimidade. Obrigado, gente. Neste momento, devolvo a presidência da mesa diretora para a vereadora Rosilda Maria de Souza.